Oi, meu amor. Oi, minha vida. Bem-vinda. Pepe compadre, ó. Vamos tirar foto pra a foto de 15 anos, ó. Oi, meu amor. Bem-vinda, filha. Presta atenção, ela ainda é minha. Para de ser, para de ser. Oi, meu amor. Bem-vinda ao mundo, filha. Tá tudo bem. Ela tá ótima. Cuidar agora pra te ajudar. Aí depois ela vai vir inteira pra você. Sem dizer, tá?